voltei aqui, faz um tempinho eu não faço os vídeos de acabados pra vocês. E dessa vez eu voltei porque, tipo, gente, acabado é uma coisa que tem época que parece que não acaba nada, sabe? E aí eu deixei juntar algumas coisas que estão todas aqui numa sacola. E eu vou mostrar pra vocês todos os meus acabados e contar o que que eu achei, tá? Eu vou pegando devagar e vou contando pra vocês. Vocês viram um vídeo, eu vou deixar linkado aqui, até no box de informações, falando sobre o baba de caracol. Eu amei, gente. Usei até o fim os dois, ó. E, tipo, amei. Eu achei que ele, tipo, hidrata muito o cabelo. Meu cabelo. Agora eu tô morena de novo, né? Vocês podem estar vendo, atingi o cabelo de preto de novo. E eu gostei bastante desse baba de caracol. Eu acho que ele hidrata bastante o cabelo. E, assim, eu acho que ele, pra quando você tá com o cabelo bem ressecado, ele é ótimo. Você só precisa tomar cuidado, porque quando o seu cabelo tá mais hidratado, acaba deixando um pouquinho oleoso, tá? Mas, tipo, super aprovado, vou usar de novo e em breve compro outro pra usar. Eu usei também esses lencinhos que vocês devem ter visto em alguns vídeos meus, da Primark. Esse daqui, gente, é pra pele normal, a seca, tá? Aí, que eu achei? Eu tinha usado o verdinho e não tinha gostado. Esse daqui eu gostei bastante, tipo, ele é muito baratinho, sabe? Então, adorei usar ele e achei que valeu a pena. Gente, vocês sabem que eu uso muito aqueles disquinhos de algodão. E eu usei o da Apollo, eu gostei, apesar dele se desfazer, dependendo do que você vai passar no rosto, ele desmancha um pouquinho, mas, tipo, é uma coisa que eu não vivo sem, esses discos de algodão. De lenço umedecido ainda tem esse daqui da Rica, que é um lenço umedecido refrescante. Esse daqui é de flor de cerejeira. Eu adorei a embalagem porque, tipo, dá pra você deixar na bolsa, guardadinha. E aí você consegue, tipo, levar pra qualquer lugar. Um produto que acabou e eu amo, amo, amo de paixão é esse removedor de cutícula aqui da Sally Hansen, que eu amei, usei ele até o fim, vocês podem ver que acabou tudo. Agora eu tô usando um outro pra testar, mas tipo, esse foi super aprovado, adorei. Eu acho que ele ajuda a remover muita cutícula, tá? O que mais que eu usei? Eu recebi a amostrinha desse The Real Remover. Eu recebi da Sephora e usei, também amei. Só que ele é em creme, tá? Eu já prefiro removedor de maquiagem. Tipo líquido, sabe? Eu acho que é mais fácil, mas é muito bom esse também. Também usei umas duas vezes. Ah, tem mais uma embalagenzinha de algodão aqui, que como eu deixei juntar bastante coisa, gente, acabou tendo muita coisa. De hidratante pro corpo. De hidratante pro corpo, eu usei esse daqui até o fim, que é uma manteiga. É um creme hidratante pro corpo, tipo aquelas manteigas, sabe? E esse daqui era de morango com chocolate branco, é da Avon. Eu adorei, usei ele inteiro e, tipo, muito bom, assim. Acho que vale super a pena, mas eu tô testando outros. Então, essa manteiguinha aqui, corporal, gente, é da Body Essentials. Eu não achei pra comprar e, tipo, fiquei apaixonada por ela. O cheiro é muito bom, tipo, super perfeita e eu não acho ela pra comprar. Então, se alguém souber, deixa aqui nos comentários pra mim, porque eu tô doida pra comprar outra. Eu recebi do The Insiders, vocês devem ter visto o vídeo, eu vou deixar linkado aqui também, que eu recebi o Buster da Elseve. Esse daqui é o Queira Liso, que é aquela ampolinha que você mistura com o condicionador e passa no cabelo. Eu adorei o efeito, eu quero usar as outras, porque esse daqui é cabelos mais lisos. Ajuda também na hidratação, mas é mais pra cabelo liso. Eu escolhi esse no. Na campanha, porque eu queria que tirasse o frizz do cabelo. E tirou bastante. Super aprovado. Gente, creme de celulite. Eu fiz a louca, ó. Usei dois aqui. Os dois são da Avon. E eu uso sempre, sabe? Eu acho que, tipo, não vai tirar celulite, lógico. Mas ajuda bastante. E aí eu faço massagem e tal. Então eu usei dois vidros, porque foi o que eu falei pra vocês. Faz tempo que eu tô juntando esses acabados aqui. Esse produtinho aqui que eu falei pra vocês que eu não gostei, que esse daqui, ó, é o outro lencinho da Primark, só que esse daqui eu não gostei do cheiro. Parece tinta, sei lá, tem um cheiro esquisito. E aí eu não gostei. Usei também esse Minesol aqui da Rock, que é o filtro 80. Eu adorei essa amostrinha aqui. Tanto que eu vou deixar guardado, porque se eu precisar de um protetor pra passar, esse daqui eu gostei bastante.
A minha esponja removedora da Abelha Rainha eu usei bastante, até cansei de usar ela. E aí ela acabou, eu tô testando outra marca. Gente, mais disco de algodão. Esse daqui da Sephora, na verdade, ele ainda tem um restinho no meu potinho. Gente, esse é perfeito, lógico, né? Da Sephora. E ele não desfaz. Você pode passar no rosto, você pode passar com creme e tudo, ele não sai, tá? Muito bom também. A minha aguinha termal que acabou também da Evian. E aí agora eu tô usando tônico. Eu parei de usar essas aguinhas, mas em breve eu compro outra. Gente, a louca. Mais um pote de creme de celulite. Vocês verem, eu usei três. E acho que tipo em 2, 3 meses. De desodorante, eu adorei esses desodorantes aqui da Johnson. Que tipo, acho que dura muito. Não deixa a gente cheirando suor, sabe? Muito bom. Sabonete líquido, eu usei esse da Avon aqui, que é o de nozes e açúcar. Eu gostei bastante, ele é prático porque você pendura assim. Recebi também uma amostrinha do Arginina Resist da L'Oréal. Gostei, mas tipo, deu pra usar poucas vezes, então eu não posso falar que tipo, eu amei. Gente, uma coisa que eu super quero comprar ainda, que eu usei, mas aí, tipo, como eu tinha outras coisas pra usar, eu acabei não comprando outra, foi a aguinha da Beleza, o Elixir da Beleza da Caudalie, que tipo, amei, vocês não têm noção, ele é vida. E tipo, eu quero comprar outro sim, vou ver se eu peço na Sephora. E o que mais que eu usei, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Ah, gente, o removedor da Sephora, que eu mostrei num vídeo, que eu até ganhei outro, que é aquele azulzinho, sabe, que mistura assim, que eu adoro ele pra usar, e eu gosto dessa embalagenzinha menor. Pra deixar em bolsa e tal. De produtos. Ah, tem mais quatro produtinhos aqui perdidos. Eu usei essas máscaras aqui da Bioré. Que, gente, isso é vida. Adorei. Eu acho que ela deixa a pele muito limpinha. Tira bastante os cravos, assim, ajuda a diminuir. E eu gostei. Mas eu só tinha essa e vinha quatro saquinhos aqui dentro. Então, tipo, não deu pra usar tanto. Usei esse Neutrodina Ultra Sheer aqui, que é filtro 55, que é tipo um protetor solar também. Apaixonei nele, muito bom, deixa a pele sequinha. Minha amostrinha de Pore Fashion não acabou, eu não comprei outro porque eu tô com vários outros primers pra usar, mas esse também é muito bom, tipo, amei. E a minha base da Sally Hansen é tipo um gel fortalecedor. Eu também amei, mas ela acabou. E esse hidratante para as mãos aqui de flores de cerejeira da Paiô, que eu usei, que eu passo sempre creme na mão, que minha mão resseca muito. Eu usei, também gostei e recebi essa amostrinha. Bom, meninas, esses foram meus produtos acabados, que juntou uns, acho que tem uns 3 meses aqui que eu não faço vídeo para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, me contem se gostaram ou não de alguns desses produtos. Se quiserem alguma dica sobre alguns produtos que tá aqui, é só deixar nos comentários aqui que eu respondo pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá um joinha pra mim, compartilha o vídeo com as amigas. Não deixe de se inscrever aqui, tem um botãozinho. Se inscreve pra receber todos os vídeos que eu faço. E se quiser algum vídeo, gente, também deixa nos comentários que eu faço pra vocês. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau!